acabei de achar. Cada uma pega do ângulo, de um jeito. Cada uma pega de um jeito, cada uma com uma objetiva aberta e cada uma com uma cor. Uma tá pegando antiga, tá com preto e branco. Você tá pegando depois você faz o que com esse profissional? Edita tudo pela internet. No YouTube. Beleza. Vai ser do. Nesse caso vai ser esse aqui, né? O desse curso. Acessou, você vai achar esse aqui. É, hoje mesmo já tá lá. Legal, né? Tá bom, tá bom. Obrigado. Obrigado. Esse tempo, eu não vou ganhar nada aqui, meu. Lá é, né?